Vocês vão entrar ou não? Se pretende atirar todo mundo no vácuo, é melhor ter certeza. Não foi ideia sua? Achar nosso próprio caminho? Droga! Foi daqui que Tyr se jogou e a pedra da unidade o protegeu. Pronto? Pronto. Bom, se esse é o fim, rapazes, foi uma honra. Tenha fé, cabeça. Isso é incrível! Eu achei que ia ter uma ponte! Como posso ficar tão enjoado sem estômago? Qual é? Foi demais! Olha! A torre! Sabia que tinha alguma coisa aqui embaixo! Incrível! Como esconder algo que existe em todos os reinos? Lançar do espaço entre eles. O velho Tyr era esperto! E Jotunheim fica do outro lado? Acho que não. Não se passa por Vanaheim para chegar ao pico de Midgard. Mas como vamos usar? Sugiro que dê uma olhada, mas cuidado, os desafios de Tyr não são tão simples como parecem. Deu pra notar. Bom, não tem muita coisa. O pedestal. O que é isso? Ah, não! Pegou a pedra! A torre está absorvendo a energia da pedra. Tá acontecendo algo! Tá se mexendo? Tá sim! Sabe o que fazer? A pedra cumpriu seu papel. O feitiço de Tyr está se realizando. O que vai acontecer? Não sei, bicho. Mas depois daquela queda, nada pode ser pior. Ugh!
Que difícil. Aonde vai levar a gente depois? Eu não sei. Ah, não. É o de novo? Nossa, estão vindo. Onde estamos? Olha, voltamos para Midgard. A ponte está ali. Conseguimos. A torre voltou ao seu lugar. Agora a sala de viagem de Tyr pode nos levar a Jotunheim. Como Tyr fez isso? Odin suspeitava que os gigantes tivessem alguns restos de essência criativa primordial dos Jotnar, o material que constitui os reinos. A Pedra da Unidade foi criada a partir dessa essência. Confiar nisso a um forasteiro, mesmo que seja Tyr, mostra como eles estavam desesperados. E olha, agora a gente pode acender os braseiros e ver no que dá.